Fala galera, aqui quem? Fala Vagabos manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E nesse vídeo, vou falar muitas novidades aí a respeito do Fortnite Battle Royale. Todo mundo sabe que hoje de manhã lançou a atualização da versão 10.30 no jogo. E claro, muitas coisas chegaram no jogo, muitas novidades no mapa, inclusive muitos itens foram encontrados dentro dos arquivos. Então nesse vídeo vou mostrar todos os itens vazados, skins, picaretas, envelopamentos e tudo mais. E é claro, as mudanças no mapa que aconteceram hoje no jogo, ok. E bom, se você não percebeu, depois da atualização a loja a atualizou. E olhem só, lançou na loja a skin rara do Guacamole. Que no caso, Guaco Mole, na verdade, que no caso é uma skin de um taco. Exatamente, é uma skin rara, né? Custa 1.200 V-Bucks. E, tipo assim, essa skin, pra quem não sabe, foi criada por usuário da comunidade há muito tempo atrás. Eu já trouxe aqui no canal num vídeo de que eu lembro. Uma skin exatamente assim, ou seja mais uma skin é colocada no jogo inspirada em uma ideia da comunidade e caso você gostar dela quiser comprar me apoiando eu vou ficar muito feliz de verdade se você colocar meu nick Vagabs na opção apoia o criador além da skin também lançou na loja logo após a atualização um envelopamento animado raro chamado taquitos ele custa 500 v bucks é um envelopamento bem bacana e também uma dança rara que custa 500 v bucks chamada timitaco que também é bem daorinha até e bom agora eu quero falar de todos os itens vazados que serão lançados no futuro do do jogo, provavelmente todos eles na loja, né? Custando V-Bucks. Apenas uma skin lendária foi vazada que se chama Visitor Volta, tipo a Volta do Visitante, tá ligado? Que é uma versão diferenciada da skin do Visitante, é uma versão, né? Muito mais, uh, digamos que parece maligna, tá ligado? Visitante muito mais forte, muito mais bruto e tudo mais. E como dá pra ver, essa skin tem quatro estilos que você poderá desbloquear. E tem muita gente comentando que essa é a skin secreta dessa temporada, por enquanto nada confirmado. Mas... Mas de fato faz bastante sentido a skin secreta ser essa aqui, afinal, né? O visitante tem tudo a ver com a história dessa temporada X, mas é claro, nada confirmado por enquanto. E a skin também vem com a mochila lendária chamada Star Surge, que é muito parecido com a skin do Visitante, só que um pouco diferente, é claro, né? E agora falando das skins da categoria épica, duas no total foram vazadas. Uma se chama Slumber. Como dá pra ver, é uma skin muito diferenciada. Então, se você gosta de skins né, bem extravagantes, bem diferentes, tenho certeza que você vai gostar dessa skin aqui e como dá pra ver, ela tem um estilo que você poderá desbloquear também e a outra skin épica vazada se chama Hot Wire, que esse cara né, é tudo maluco e é claro, como se trata de uma skin épica, ele vai custar 1500 e-bucks na loja, e manos muitas skins da categoria rara foram vazadas começando aqui falando da skin chamada PJ Pepperoni, que no caso, é uma skin com uma mulher né, com pijama do Tomatão na sétima temporada, no Paz de Batalha, eles lançaram a skin da One Sight tem um pijama do hamburgão e agora tem uma skin né, do pijama do tomatão bem bacana também outra skin rara se chama Lime Light que é essa aí, é uma mulher né, que como dá pra ver é uma personagem nova lançada no jogo, outra skin se chama Payback essa aqui, eu achei muito bacana ela tem muitos detalhes da hora e quando ela foi vazada no começo eu pensei que seria da raridade épica pra cima, tá ligado mas pelo jeito é uma skin da raridade rara, ou seja, vai custar apenas 1.200 V-Bucks, com certeza eu curti ela demais mesmo outra skin feminina se chama Moxie que essa mulherzinha aí, e como dá pra ver, ela tem um estilo, né? Que você poderá desbloquear. E a última skin feminina rara vazada se chama Starlight. acho que é assim que se fala. Que é essa mulher é né, bem bonita com o tema. Aí, digamos que da cor rosa predominante, eu curti bastante também. E as últimas duas skins raras, as duas, são skins masculinas. Uma se chama Street Striker, que é esse cara é né, todo estiloso. E a última skin rara vazada se chama Toxic Tagger, que é um cara né, muito diferenciado, né? Com o tema aí do spray, que eu achei bem bacana. E para finalizar o assunto das skins, falando agora. Das que foram vazadas da categoria em comum, ou seja, vão custar apenas 800 The Bugs. Uma se chama Swamp Stalker, que no caso é uma mulher né, com várias camuflagens, e claro, ela combina né, com a volta do Lamaçal hoje no mapa. Outra skin em comum se chama Suri Shot, que é esse cara, né, que no caso é a versão masculina da skin da Bala no Alvo, lançada um tempo atrás, e a última skin vazada hoje, também da categoria em comum, se chama Season Sargent, que é essa skin aí. E como dá pra ver, essa é outra skin inspirada numa concept da Comunidade. Assim como a skin do Taco lançada hoje na loja, essa skin né, foi inspirada numa concept, uma parada que com certeza eu acho muito bacana. E claro que muitas skins terão umas mochilas, né? Por isso, seis mochilas foram encontradas dentro dos arquivos, todas elas da categoria rara. Uma se chama Spark de Shell, a outra música que eu achei bem bacana, a outra a mochila chamada Pry Pack e as últimas três. Uma se chama Cheese, que parece um queijo dourado, tá ligado? A outra, chamada Edge, e a última a mochila vazada se chama Starlet. Que eu achei bem bacana essa estrelinha. E claro, hoje várias picaretas foram vazadas também. Cinco delas da categoria rara: uma se chama Mega Volt, a outra Trainer Cleaver, a outra Night Night, Eu não sei diferenciar essas duas palavras aí. E as últimas duas raras: uma se chama Sour Strikers, que é uma picareta dupla, e a outra Cluber X, que no caso tem uma luva de boxe, né? Bem show também. E outras duas picaretas são da categoria em comum: uma se chama Per Pepperoni, que também é uma picareta dupla, e a outra X, como dá pra Ver aí na tela. E apenas uma za Delta foi vazada hoje, que no caso se chama Night Flight, que é da categoria rara que é essa za Delta que parece ser muito bacana. E também alguns envelopamentos foram encontrados. Dois deles da categoria Rara, um se chama Dream o outro Prismact Edge, que parece ser muito bacana, e os outros dois envelopamentos são da categoria em comum. Um se chama Faded Cool, e o outro Zest, como dá pra ver aí. E por fim, falando das danças e gestos. Apenas dois gestos foram encontrados nos arquivos, e serão lançados no futuro, e os dois são da categoria em comum Um se chama Pizza Party e o outro Rage Kit, como dá pra ver aí no vídeo Só que no vídeo também mostra a dança lançada hoje na loja, a dança rara do Taco, bem bacana Conferem só o vídeo aí Então esses foram todos os itens encontrados nos arquivos na atualização de hoje que provavelmente serão lançados no futuro da loja do jogo. Mas como eu disse, a skin do visitante lendária é né, vazada hoje. Muita gente está comentando que ela será a skin secreta dessa temporada, mas por enquanto nada confirmado, ok? E além disso tudo, hoje eles também adicionaram no jogo três novos estilos para a skin lendária do Most Merman. Olhem só, se você tem essa skin na conta, você vai receber né, mais três variantes aí da skin para você né, poder usar né, quando você quiser, afinal hoje voltou no mapa né, o lamaçal por conta disso, essa esquina digamos que foi homenageada com esses novos estilos aí, mas enfim, agora eu quero comentar sobre as mudanças no mapa de hoje é o seguinte, hoje voltou no mapa o Bosque Gorduroso isso mesmo, já era esperado né, a volta dele por conta do Rift Beacon colocado aí no lago congelado na semana passada, só que o bosque voltou um pouco diferente, agora o restaurante no centro da cidade não é mais do hamburgão, é do taco, e de em quando, você começa a dançar automaticamente dentro da cidade, isso mesmo, só que não se preocupe, quando você está dançando, você ganha vida e você não toma dano dos inimigos, tá e também dentro da cúpula da cidade tem alguns tacos como consumível que você pode usar, assim como as maçãs cogumelos e tudo mais, e quando você consome os tacos, você ganha 10 de vida ou de escudo, caso a sua vida esteja cheia e além disso, você ganha bastante velocidade, assim como as pimentas tá ligado, então basicamente o bosque voltou um pouco modificado, e a Outra mudança que tem a ver com a área de fenda foi no Paraíso das Palmeiras. Agora voltou o Lamaçal Nebuloso, né? Misturado com a cidade, tanto é que o local se chama Lamassal das Palmeiras. E o diferencial da cidade é que quando você entra nela, você pode se camuflar de qualquer objeto aleatório do mapa. Isso mesmo. Quando você clica com o botão de agachar, você se transforma em qualquer objeto, tá ligado? Só que tome cuidado! Você pode tomar dano dos inimigos, porém, você fica né, bem escondido. Eu acho que seria bem engraçado caso a partida terminasse nessa cidade aí. Como é se você gostou dessa novidade no jogo ou não, e a outra mudança, é claro, foi a volta da prisão. Como eu comentei no canal, a prisão poderia voltar e ela acabou voltando ali perto, né, do Lamaçal das Palmeiras, a prisão, né, da antiga temporada lá na, no ano passado, né, ela foi removida e agora, finalmente, ela voltou, né, para matar aquela saudade. E a última mudança no mapa interessante foi lá no depósito em Poeirado. Agora em um dos galpões, lá em cima, tem uma espécie de construção e pelo que parece, ali, manos, vai ser construído um novo foguete. Isso mesmo, pelos vazamentos é isso que vai acontecer, mas é claro, por enquanto nada confirmado. Hoje mais tarde vou gravar um vídeo falando mais detalhes a respeito disso, ok? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixe nos comentários alguma outra mudança no mapa que eu não notei, que eu não falei no vídeo, né? Fique à vontade para deixar nos comentários. Com certeza vai ajudar todo mundo. E se você gostou do vídeo, deixa aquele like maroto porque não custa nada e vai estar me ajudando demais. E mande para o um amigo seu, né, que adora saber dos itens vazados, para ele deixar nos comentários qual item vazado hoje ele mais gostou que ele acha que vai comprar quando for lançado aí no futuro do Fortnite. Então é isso, manos. Aquele abraço. Se Vemos o próximo vídeo. Valeu, falou-se e eu fui!